Está comigo aqui a Flúvia Morim, que é superintendente de Vigilância em Saúde da Secretaria Estadual de Saúde. Flúvia, boa tarde. Boa tarde, Luares. Bom, Flúvia, eu queria começar sobre esse assunto. Esses casos de gripe, a gente está vendo em São Paulo, Rio de Janeiro, onde já foi, inclusive, caracterizado epidemia de gripe. A situação em Goiás está classificada de que forma? Olha, o que a gente tem hoje, Luares, é a detecção de casos, né, em cerca de 8 municípios. No município, especificamente de Rio Verde, a gente já considera como um surto, porque nós temos vários casos, né, com vínculo entre eles, então a gente caracteriza isso como um surto, e nós estamos nesse momento monitorando a ocorrência de mais casos no estado de Goiás. Agora, Flúvia, até pouco tempo, tinha aquela orientação que vocês davam, que tinha que esperar 14 dias que tomou a vacina da Covid para tomar a vacina da gripe. Agora, essa orientação mudou, né? Exatamente. A vacina hoje da gripe, né, contra o vírus influenza, pode ser aplicada ao mesmo tempo com a vacina da Covid. Toma a vacina contra a Covid num braço e a vacina contra a gripe no outro braço sem problema. Agora, nós estamos aí no período, chegando final de ano, muita festa de Natal, Réveillon, muita aglomeração, muita família reunida, né? Qual é o risco de Goiás enfrentar uma situação como essa do Rio e São Paulo e virar uma epidemia? E qual a orientação, até para a gente evitar essa situação? Bom, a orientação, Lores, as medidas, né, de prevenção são as mesmas que a gente aplica para a Covid. Principalmente o uso de máscara, é imprescindível, né, o uso de máscara, a higienização das mãos, da preferência para locais bem arejados, com bastante ventilação, evitar aglomerações, principalmente no caso da influenza, a gente chama atenção para os extremos das faixas etárias, principalmente crianças e idosos, porque para a influenza, diferente da Covid, né, que a gente tem pouquíssimos casos graves em crianças, já para a influenza não, é comum ter casos graves entre crianças. Então, eu chamo atenção para pais responsáveis justamente por isso. Então, para crianças, né, que mesmo estando vacinadas, a gente sempre pede essa precaução, evitar locais aglomerados, orientar o uso de máscara e higienização das mãos. Agora, qual foi a orientação para as cidades do interior em relação à vacina da gripe? Já que a gente está vendo em vários estados, a situação está complicada por causa desse vírus aí, H3N2. Bom, a gente tem orientado os municípios, Luares, que quando forem fazer essas campanhas de vacinação Covid, já ofereçam também a vacina contra a gripe, né, e apliquem ao mesmo tempo para as pessoas que necessitam. Eu recebi alguns dados até do município de Goiânia, eles vacinaram mais de 2.000 pessoas, né, agora recentemente, contra o vírus influenza, ou seja, pessoas que ainda não tinham recebido. Essa campanha contra a gripe, ela começou em maio deste ano, né, só que houve uma procura muito baixa, né, então a cobertura também muito baixa. Então a gente orienta as pessoas que procurem a vacinação. Só deixando claro que muitas pessoas perguntam se essa nova cepa, né, que foi identificada no Rio de Janeiro, se essa vacina protege. Ela não dá proteção máxima, mas ela dá uma certa proteção. É melhor do que nada. Então, para essa nova cepa, que nós ainda não sabemos se é a mesma que está circulando em Goiás, nós estamos aguardando, né, os resultados de exame, mas muito provavelmente vai acontecer isso, que as pessoas recebam a vacina. E assim que a nova vacina com essa nova cepa estiver pronta, a gente novamente vai chamar a população para receber mais uma dose. Quem é que pode tomar a vacina contra a gripe, Flúvia? Pessoas com mais de 6 meses de vida, né? Então, a vacinação contra a influenza, ela é bem ampla. Então, toda pessoa com 6 meses ou mais de vida já pode receber a vacina contra a influenza, que é uma dose única por ano. Flúvia, falando aqui de Covid, eu vi hoje, estou recebendo aqui muitas imagens de postos superlotados em Goiânia, região metropolitana, muita gente procurando. Essa superlotação nos postos seria consequência das pessoas procurando também pela gripe ou as pessoas estão querendo tomar a vacina para tentar viajar com aquela ideia de que tomando agora já vai estar protegido? Na verdade, acho que é um conjunto de fatores, né? Pessoas que estão querendo viajar, pessoas que estão recebendo a sua dose de reforço devido à antecipação. A gente está tendo muita procura da dose de reforço. Eu fico feliz em ver isso, né? Que as pessoas estão preocupadas, estão procurando se vacinarem. E também a questão da influenza, né? Então, quando ela vai tomar a vacina de Covid, já também é ofertada a vacina contra a gripe. Flúvia, vamos só reforçar aqui para a gente encerrar. Eu queria que você reforçasse qual é o intervalo entre uma vacina e outra. Quando tomou a vacina, quanto tempo deve tomar? Eu queria que você repetisse para deixar bem claro para as pessoas quem é que pode estar procurando as unidades nesse momento. Vamos lá, para a vacina contra Covid-19. O que que mudou? As pessoas que tinham que esperar 5 meses para receber a dose de reforço após a segunda dose, agora são 4 meses. Ou seja, todas as pessoas acima de 18 anos que já receberam a segunda dose há 4 meses ou mais
devem procurar a sala de vacina para tomar o seu reforço. É, em relação aos imunossuprimidos, né, eles terão, a partir de agora, direito a uma quarta dose. Ou seja, se ele tomou a terceira dose há mais de 4 meses, o imunossuprimido, ele pode procurar para receber a sua quarta dose. Para gestantes, continua 5 meses de intervalo entre a segunda dose e a dose de reforço. Então fica aí a orientação, gente, procura aí, eu sei que tem fila, tá aglomerada, aquela coisa toda, mas vamos tomar a vacina, tanto a Covid quanto a da gripe, porque apesar dessa H3N2, ainda não tem uma vacina específica para esse vírus, mas é específica para outros vírus, pode ser que a pessoa pode ter o vírus da gripe, que não seja esse que está circulando no Rio e São Paulo, né, Flúvia? Exatamente, a vacina contra a gripe, ela protege contra 3 tipos, a influenza H1N1, influenza H3N2 e influenza B sazonal. Então, nós temos aí, não é uma contra um vírus só. E mesmo contra o H3N2, né, que tem uma nova cepa que foi descoberta, ela dá uma certa proteção. Até que a gente receba uma nova vacina, é importante que as pessoas tomem. Outra orientação importante, Lores. As pessoas podem tomar tanto a Covid quanto a vacina contra a gripe ao mesmo tempo. Uma em cada braço. Obrigado, Flúvia. Muito obrigado pela atenção. Fica aí a orientação para a gente tomar a vacina e se livrar desses vírus aí. Obrigado, Flúvia. Boa tarde.